Olá, eu sou o Walter Viana e finalizei aí o trabalho aí de aerografia da atriz Angelina Jolie. Usei tinta Gênesis em cima de tecido cru, tecido de algodão cru. Olha aí. E o aerógrafo utilizado foi o aerógrafo aí da Olympus. Excelente aerógrafo, olha aí. Dê uma olhada. Olympus HP 100D. Um aerógrafo maravilhoso, espetacular. O traço dele é incrível. Você puxa o traço. Você puxa e ele não falha e dá um traço contínuo e preciso, de alta precisão. Você pode ver aí nos olhos dela, olha aí, ó. As sobrancelhas, ó. Dê uma olhada. Na boca, ó. E nos cabelos, nos fios de cabelos, ó. Você consegue aí traços fininhos, ó. Muito finos. Eu gostei muito de ter trabalhado aí com o aerógrafo aí da Olympus. Agora eu não troco mais, né? Resto da vida, aí, se Deus quiser, vou estar usando aí Olympus. Um abraço a todos do grupo Os Feras Brasil.